Estrada Antiga de San Magia está localizado em Goisan, Chungcheong, Nandu. A maçã é o mais famoso de todos os produtos agrícolas de Goisan. A caminho, há um pequeno pomar de maçãs. Em lugares como este, o fato de haver um pomar de maçãs é um choque refrescante. Devido ao excelente ambiente envolvente, as maçãs estão amadurecendo bem, confortavelmente. Você pode ver maçãs amadurecimento em condições naturais selvagens, majoritariamente, porque os pássaros gostam de maçãs. Existem alguns dispositivos que protegem contra essas aves no pomar de maçãs. No entanto, o pomar de maçãs mantém sua condição natural. No entanto, maçãs crescendo com segurança é um mistério, porque a estrutura da antiga estrada San Magia é bem composto e lindamente composto. Estamos nos apaixonando pela natureza. A característica de San Magia Old Road é que quase não há estruturas artificiais. Estrada Velha de San Magia mostra paisagens naturais para nós e nos dá uma impressão profunda. É muito difícil encontrar a conveniência e o esplendor do parque de diversões que estamos vivenciando em atrações turísticas famosas. Enquanto caminhava pela San Magia Old Road, podemos aproveitar tempo suficiente para pensar sobre memórias do passado e imaginação do futuro. Caminhos pedestres que não são fáceis de percorrer e amplo lago lateralmente faz você se sentir calmo e tranquilo. A característica de San Magia Old Road é que quase não há estruturas artificiais. Estrada Velha de San Magia mostra paisagens naturais para nós e nos dá uma impressão profunda. É muito difícil encontrar a conveniência e o esplendor do parque de diversões que estamos vivenciando em atrações turísticas famosas. Enquanto caminhava pela San Magia Old Road, podemos aproveitar tempo suficiente para pensar sobre memórias do passado e imaginação do futuro. A beleza das montanhas, da água e das florestas ao longo do antigo caminho montanhoso é um lugar que pode ser considerado o destaque de Goisan. Barragem Goisan, que foi concluída pela primeira vez no início de 1957 usando tecnologia puramente coreana, é simbolicamente tornou-se um motivo de orgulho para a região. A área ao redor da barragem é ainda mais valiosa porque preserva um ecossistema natural intacto. Caminhos pedestres que não são fáceis de percorrer e amplo lago lateralmente faz você se sentir calmo e tranquilo.